Fala galera, sejam bem-vindos ao canal, e para mais uma história de terror, se gosta desse tipo de conteúdo, não deixe de se inscrever no canal e deixar aquele like e ativar o sininho para receber notificações de novas histórias. Então vamos para mais uma. O Cavaleiro Fantasma. A noite caía sobre a pequena vila de Ravenwood, envolvendo-a em um manto de escuridão. A lua cheia, pálida como um cadáver, lançava sua luz gélida sobre as árvores retorcidas que cercavam a aldeia. As folhas sussurravam segredos sombrios, e o vento uivava como um lobo faminto. Há séculos, os moradores de Ravenwood contavam uma história assustadora que passava de geração em geração. Dizia-se que nas noites mais escuras, quando o vento sibilava por entre as lápides do antigo cemitério, o cavaleiro fantasma cavalgava pelas ruas da vila. Vestido com um manto negro que parecia feito de sombras, ele montava um cavalo esquelético com olhos brilhantes e sinistros. Ninguém sabia quem era o cavaleiro fantasma, de onde viera ou por que assombrava a vila. Alguns acreditavam que ele era um antigo cavaleiro amaldiçoado, cuja alma fora aprisionada naquelas terras sombrias. Outros afirmavam que ele era a personificação da própria morte, vindo para buscar as almas perdidas. Naquela noite, um arrepio percorreu a espinha de Sarah, uma jovem corajosa que morava em Ravenwood. Ela havia ouvido a história do cavaleiro fantasma muitas vezes, mas sempre a tratou como uma lenda urbana. No entanto, algo na atmosfera da noite a deixou inquieta. Sarah caminhava lentamente pelas ruas vazias da vila, a luz da lua revelando sua expressão tensa. Os sons noturnos eram perturbadores, corvos grasnando, o ranger de galhos retorcidos e o murmúrio inquietante do vento. Ela mal ousava respirar enquanto se aproximava do cemitério abandonado. Quando chegou ao portão enferrujado, uma figura sombria surgiu na escuridão. Era o cavaleiro fantasma. Seu cavalo esquelético relinchou, seus olhos vermelhos brilhando com fogo infernal. O manto negro do cavaleiro esvoaçava ao vento, como se fosse feito de sombras vivas. Sarah estava petrificada, incapaz de mover um músculo sequer. O cavaleiro fantasma desceu de seu cavalo e se aproximou dela, uma aura gelada envolvendo-a. Ele não tinha rosto, apenas uma névoa escura onde os olhos deveriam estar. Um sussurro arrepiante ecoou em sua mente. Você é corajosa, jovem Sarah. Mas a coragem não pode salvar você da morte. Sarah finalmente conseguiu balbuciar, quem é você? O que quer? O cavaleiro fantasma não respondeu, mas estendeu a mão esquelética em direção a ela. Uma sensação de frio cortante a envolveu, fazendo-a tremer de medo. Nesse momento, uma voz distante ecoou da vila. Era o som de pessoas gritando e correndo, como se estivessem fugindo de algo terrível. O cavaleiro fantasma voltou sua atenção para a vila e desapareceu na escuridão, deixando Sarah sozinha no cemitério. Ela correu de volta para a vila, onde encontrou os moradores em pânico. Contaram-lhe que, naquela noite, o cavaleiro fantasma havia levado várias pessoas consigo, desaparecendo nas sombras. Ninguém sabia para onde ele as levará ou o que pretendia fazer com elas. Desde então, Ravenwood nunca mais foi a mesma. O mistério do cavaleiro fantasma persistiu, e as noites de lua cheia continuaram a ser temidas por todos. A vila permaneceu envolta em segredos horripilantes, onde o cavaleiro fantasma era apenas uma parte do mal que espreitava nas trevas, esperando sua próxima vítima corajosa o suficiente para enfrentar o desconhecido. Fim. Se gostou,
deixa o like e um comentário. E não esqueça de se inscrever no canal.